Olá, bom dia meu povo, tudo bem? Por aqui Misael Porto e este é o canal Sertão Soberano. Você que está chegando em nosso canal, seja muito bem-vindo. Hoje eu estou aqui mais uma vez na Fazenda Lagoa Gêmea. E depois de muita chuva aqui na nossa região, gostaria de estar compartilhando algumas imagens aqui com vocês. Gostaria de estar mostrando aqui como está o clima, como está aqui a natureza. E como está aqui as nossas roças aqui também depois dessa temporada das chuvas, tá bom? Então vamos juntos, eu estou aqui chegando já aqui nas roças e me acompanhe, tá bom? Vamos lá. Pessoal, aqui já os mantimentos aqui já estão crescendo, ó, como vocês podem observar. Foi uma terra que meu pai passou o trator aqui e os mantimentos estão bacana. Chegar aqui, quero mostrar para vocês aqui como está também. O tanque ali é o nosso tanque, já tem bastante água também. Esse ano, graças a Deus, está sendo um ano de muita chuva. Hoje já é o que? 9 de dezembro. E esses 9 dias choveu praticamente todos os dias. Olha para vocês verem, o milho já está bem grande também. Tem pés de batatas aqui no meio que meu pai plantou. E é isso. A chuva ela traz consigo riqueza, né? Muita água aqui está caindo em nossa região. Então, o tempo está muito bom. Olha para vocês verem, essa parte que o milho já está mais alto. Foi plantado primeiro também. Vamos andar um pouquinho mais, vamos fazer um tour aqui na roça para vocês verem como está legal. Para vocês verem também, ó. Vejam só. Temos as bananas que estão no cacho aqui. Tá bem bonito. Essa outra parte também o milho já está grande, tá mais enorme, ó. Vou me aproximar aqui para vocês verem como que está mais um cacho de banana aqui ainda que está na fase inicial, mas está bonito também. Gente, olha para vocês verem. Aqui é o nosso reservatório, o tanque aqui que abastece aqui pra gente. Olha para vocês verem como tem bastante água. Olha só. Graças a Deus que já tem bastante água aqui no nosso tanque. Vou passar lá do outro lado para mim mostrar para vocês lá com uma visão diferente lá, tá bom? Então vamos lá. Pois bem, pessoal, aqui já estou aqui do outro lado aqui, ó. Aqui vocês vão conseguir observar melhor como é aqui o nosso tanque. É um tanque pequeno, mas é o suficiente para passar o ano. A gente não usa assim essa água para fazer plantações porque é pouca água, então não daria para passar todo o ano, entendeu? Mas de qualquer forma essa água é bem útil para a gente, ela consegue passar todo o ano sem secar. Usando de forma racional, a gente consegue
chegar até o final do ano com água ainda. Então tá um tempo maravilhoso aqui no sertão da Bahia. Para o pessoal que está aí longe aqui da terrinha, para você que está em São Paulo, gostaria de estar também compartilhando essas imagens com vocês. Quero dizer a vocês que aqui a nossa Bahia está maravilhosa. Tem chovido muito aqui nos últimos dias. Na nossa região aqui tem chovido bastante. Para falar a verdade, aqui em toda a Bahia, né? Aí para a região de Anangé, Brumado, Caraíbas também. Eu tenho acompanhado aí o canal de alguns amigos dessa região também. Eles sempre estão mostrando também que a chuva nessas regiões também tem sido abundante. Sapo cantando ali, ó, na lagoa. Tempo bom, né? Isso que é vida, pessoal. A gente poder trabalhar com a terra, receber as bênçãos de Deus aqui, ó, a chuva. E isso enche o sertanejo de alegria. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Foi aqui mostrando um pouco aqui das nossas roças aqui. Mostrando um pouquinho como está aqui o campo. E o nosso canal, o canal Sertão Soberano, tem esse intuito de mostrar as boas novas, as boas notícias aqui do campo para vocês. Então, você que chegou em nosso vídeo, que ainda não é o nosso inscrito, não perca tempo. Se inscreve aí no nosso canal, dê-nos essa força, estamos contando com a ajuda de vocês, tá bom? E você que já é o nosso inscrito, deixe seu comentário, deixe seu joinha também. Quero agradecer você que tem nos acompanhado, muito obrigado pelo apoio, fique na paz e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!